Aqui tá uma coisa mais elegante, ela tá rolando a Elê Safadão. Lá é a baixada. Lá é a baixada. Amigos, com a minha família, só pessoas especiais que tem certeza que gostam muito da gente, que a gente também gosta muito. Ainda bem que tá correndo tudo do jeitinho que a gente quis, tudo do jeito que a gente planejou. É isso aí, tô empolgado. Hoje é um dia especial. A partir desse dia, dividiremos o timão e juntos guiaremos uma só vida, um só destino. Hoje, eu lhe entrego meu coração e prometo estar ao seu lado na vitória ou na derrota, nos mares de Almirante ou nas tormentas, onde quer que a vida nos leve, sendo seu amigo e protetor, disposto a buscar todas as formas de te fazer feliz e sem dúvida, te amando mais e mais a cada nascer do sol. Nos conhecendo como amigos, estudamos juntos, fomos para a Marinha e no último ano despertou algo diferente entre nós. De lá para cá, são quase 9 anos juntos, de muitos embarques, muito companheirismo, amizade, cumplicidade e respeito. A partir desse momento, uma nova família se inicia e uma união construída pelo amor, carinho e respeito, onde a cada dia a nossa vontade é de fazer o outro feliz. Te amo. Thank you.
Se eu soubesse que era tão bom, tinha casado até antes.